considerando que já é evidente a invasão pelas forças armadas da Magna Casa do Povo Guinense, que eu dirijo, Assembleia Nacional Popular, Casa da Democracia, representados pelos dignos deputados da nação. Considerando que, depois deste ato, tem havido fortes ameaças à integridade física, ao corpo de segurança que me foi afeto, pelos homens fortemente armados, e que, por conseguinte, também põe em perigo a minha segurança e da minha família. Considerando ainda que, na minha postura de homem de Estado, que zela pelo bem da defesa dos interesses nacionais, da democracia, da estabilidade, da paz social e, sobretudo, da salvaguarda das vidas humanas enquanto o bem supremo. Em decorrência destas fortes e evidentes ameaças, renuncio ao cargo do presidente interino para que fui investido com todos os efeitos legais. Foi forçado a fazer isto. Ele não vai dizer, mas nós, o PIGC, assumimos essa fala porque ele sentiu-se fragilizado, a sua família fragilizada, então entendeu que a porta de saída para salvar a sua vida é renunciar. Mas neste momento, qualquer renúncia de qualquer cidadão é renunciar ao país. E ele não pode, ele como combatente da liberdade da pátria, não pode virar as costas à luta. E nós estamos ali de pedra e cal para defender a Guiné-Bissau, a justiça e a democracia.